vale mais a ação do que uma promessa. Deixem-me experimentar, aprender. Deem-me essa oportunidade. Ninguém nasceu ensinado. Quero trepar as ameias deste castelo, espreitar o que se esconde para além do nosso horizonte. A voz do coração me segreda que a razão está do nosso lado. Sem ódio, mas com amor. Vamos travar uma luta gloriosa pela paz, dignidade e pão. Com a cabeça erguida e pés fincados no chão. Pertenço a este povo martirizado que sofreu na carne o peso da pólvora. Desfraldando a bandeira da esperança, enquanto o homem, lobo do homem, se empenha com desespero e agressividade na depuração das consciências. Para desespero deles, ressuscitamos do medo. E estamos prontos a competir ombro a ombro. Se pelo caminho ficarmos, outros continuarão. Sou tudo e de todos, como sempre fomos. Somos todos um único. Não tentem negar agora.